Nada, presidente. A gente consegue até fazer aí, em termos de procedimento cirúrgico. E agora saiu em 2016, o ano passado. Então as câmaras estão alterando, é constitucional, está na Constituição, 1.2, não pode ser mais do que isso. Pronto. Emenda impositiva. Veja aí, emenda impositiva de vereadores. Não. Impositiva era obrigada a pagar. Obrigado. Raio-X. É obrigado a comprar. É. Não, entra com a emenda. Não, no orçamento vai ficar para nós aqui os 850 mil que é dos vereadores. Para emenda. Não, o plenário tem que aprovar. O plenário tem que aprovar. Ah, não, ele vai. Não, a emenda impositiva está no orçamento, foi feito, está na LDO. É. E nós temos 30 dias. Nós temos 30 dias para indicar onde vai ser gasto o dinheiro. Não, é uma impositiva, ele tem que pagar, senão ele vai subir por improbidade. Isso, é o orçamento. Ah, vai responder. Não estudei esse caso ainda aí, mas... Doutor, eu acho assim, coisa que já me chamo de... aconteceu e acontece, nós podemos até indicar e não fazer, é o que os prefeitos fazem em cima da Câmara de Vereador, né? Joga toda a população em cima da Câmara. Aí eles vão fazer o inverso. No momento que os vereadores indicaram que era para fazer a compra de um raio-x, um aparelho de reanimação, viu? O prefeito não quis comprar, o dinheiro estava lá. Tá? Exatamente, mas... Sim. Aí a gente vai entrar em Ministério Público... Tudo que for legal que a Câmara puder fazer, como já foi feito. Não por nós, mas por outras instituições dentro do orçamento. Mas é impositiva, não é emenda. A impositiva é obrigado. Esse está no orçamento. As emendas impositivas. Tem as emendas parlamentares e tem as emendas impositivas. Não, mas se está no orçamento, ele tem que aplicar aquele dinheiro. Ah, vai responder. Tem o ano inteiro para ele dever liberar. Geralmente é a mesma coisa. Quer ver aqui, Marcelo? Ó. Outro ponto importante, o que dá força à medida, é a necessidade,
caso venha o Executivo a não cumprir tais emendas, pela razão que a Constituição chama de impedimento de ordem técnica, de que o prefeito municipal deve, até 120 dias após publicação da lei do orçamento, a Câmara, que por sua vez tem 30 dias para indicar uma alternativa de destinação do dinheiro. A Câmara tem que indicar aonde que vai ser gasto aquele dinheiro. No orçamento. Tem que estar no orçamento, tem que estar na LDO, no PPA. Assim, se bem manejada, a emenda impositiva passa a ser uma grande ferramenta legislativa. Embora, vale lembrar que embora tal condição possua previsão constitucional, somente poderá ser aplicado no âmbito local, se prevista na lei orgânica do município. Isso que a gente está alterando na lei orgânica hoje. Acreditamos que bem informado, tanto o vereador quanto o cidadão pode participar e contribuir para que o legislativo trabalhe para melhorar a vida da comunidade. O que a Nova Campina fez? Está no jornal. O deles lá é R$193 mil deu no ano. E são 9 vereadores. Como é da pouco cada vereador, eles fizeram uma reunião entre os 9. Todos os 193 mil é para comprar veículos para a área da saúde. E não é muito, né? 193 mil aí. Vamos. O texto da emenda ainda prevê que metade desse percentual deve ser empregado em ações e serviços de saúde, exceto despesa com pessoal e encargos. Não pode ser com pessoal, não. É para compra de equipamento. Ó. Olha aqui, quer ver? Em um exemplo prático, considerando hipoteticamente que se a receita corrente líquida apurada no período de 2014, abril de 2015 no município X, fora de aproximadamente 90 milhões, o valor total das emendas individuais seria algo em torno de 1 milhão, o que corresponde a 1,2%, que devem ser acatados e não podem ser modificados pelo prefeito ao longo da execução orçamentária. Tem que aplicar. É rateado entre os 11. Previsto na lei. É. Como? É o restante. O prefeito comunica e nós temos 30 dias para dar destino ao dinheiro. Se não der destino ao dinheiro, ele aplica no que ele quiser aí. Por isso, tem que documentar. Se não quiserem, o vereador, que nem o Renato, se ele não quiser indicar os 90 mil dele, fica lá para o prefeito fazer o que quiser lá. Vigésima sexta sessão ordinária da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Buri,
realizado no dia 28 de maio de 2018. Consultando o livro de presença, estão presentes 11 senhores vereadores, e invocando a presença e a proteção de Deus Nosso Senhor para os trabalhos da noite, declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Como não houve contestação por parte dos senhores vereadores na ata da 24ª sessão ordinária deste legislativo, declaro a mesma aprovada. Comunico, senhores vereadores, que a ata da 25ª sessão ordinária desta idilidade está à disposição dos senhores vereadores, Secretaria Administrativa, inclusive no site da Câmara. Se a próxima sessão ordinária não houver contestações por parte dos senhores vereadores, a mesma será considerada aprovada. Passamos para o expediente. Solicito a leitura do ofício número 122/2018 do Gabinete da Prefeitura Municipal, solicitando a retirada de pauta do projeto de lei complementar número 124/2018. Ofício Gabinete número 122/2018, Buri, 24 de maio de 2018. Assunto: solicitando a retirada de pauta do projeto de lei complementar número 124/2018. Senhor Presidente, com nossos cumprimentos, vimos pelo presente solicitar de Vossa Excelência a retirada de pauta do projeto de lei complementar número 124/2018, de 23/4/2018, o qual dispõe sobre criação de vagas na estrutura administrativa e organizacional do município de Buri, lei complementar número 721/2014 e da outras providências, sendo que temos para o momento, agradecemos e subscrevemos. Atenciosamente, Omar e Ayachain, Prefeito Municipal. Vereador Gilmar Rosa, de Vice-Presidente da Câmara Municipal de Buri. Comunico que o projeto de lei complementar 124/2018 está retirado da pauta e arquivado, atendendo à solicitação de seu autor. Solicito a leitura do projeto de emenda à Lei Orgânica Municipal número 1/2018. Projeto de emenda à Lei Orgânica Municipal número 1/2018, de 28 de maio de 2018. Acrescenta o artigo 292 na Lei Orgânica do município de Buri para tornar obrigatória a execução da programação orçamentária que especifica. Deixa eu ir para as comissões, depois você... Esse que é o da. Que é o do 1.2 aí. Caminho presente projeto de emenda à Lei Orgânica Municipal às comissões permanentes para estudos e pareceres. Solicito a leitura do parecer jurídico número 30/2018 ao projeto de lei 128/2018. Quem que pediu o parecer? Eu. Rafael, tudo tranquilo, vamos aparecer, né? Parecer favorável. É favorável. Então, dispensar a leitura, então. Tranquilo, é da permuta lá. Tá? Solicito a leitura do parecer do Tribunal de Contas do Estado nas contas municipais do exercício 2015. Vamos dispensar essa leitura aí. Comunico, senhores vereadores e demais interessados, que deste parecer foram distribuídas cópias aos senhores vereadores, feita a sua publicação no local de costume e encaminhada à Comissão de Finanças, Obras e Orçamento para parecer, conforme disposição do artigo 192 da Resolução número 10/2007, Regimento Interno dessa Casa de Leis. Nessa ocasião, fica comunicado que as contas municipais do exercício 2015 estão à disposição dos contribuintes pelo prazo de 60 dias, em atendimento ao disposto do parágrafo 3º do artigo 31 da Constituição Federal. Foi aprovado as contas? 2015. Eu sou a favor do parecer do Tribunal de Contas. Eu sou a favor, se ele apreciou pela aprovação. Não é porque eu era oposição na administração do prefeito Hugo Fonseca
Eu sempre sou a favor. A única conta que foi aprovada também. De 8 anos de mandato. Só inelegível, seu pai vai ficar uns 20 anos. Ou vai ficar 20 anos inelegível. Fica. Não, Deus é livre. Não. Agora se a Câmara quiser rejeitar. Porque na realidade, ó, parecer do Tribunal de Contas, não sei por que também. Porque se a Câmara agora quiser derrubar o parecer do Tribunal de Contas, pronto, já era. Agora é o julgamento político aqui. É? Eu? O que prevalece é o julgamento político. Duro. Eu sou contra esse sistema. Não tem nada hoje, ó. Solicita a leitura do requerimento 48/2018. Requerimento número 48/2018. Senhor Presidente, requeiro na forma regimental, ouvido do outro plenário da Casa de Leis, seja oficializado o Prefeito Municipal solicitando do mesmo, seja enviada a essa Casa de Leis, cópia da folha de pagamento da Prefeitura Municipal referente ao mês de abril de 2018. Plenário, Dr. João Domingos Oliveira, 25 de maio de 2018. Gilmar Rosa, vereador. O requerimento 48/2018 está em única discussão. Nem fala que não está funcionando aí, ó. Louco, ó. Não. Está funcionando aí, ó. Pode falar. É para falar, meu. Alô. Eu acho que essa folha de pagamento, Gilmar, temos que também alterar e ser mandada mensalmente para a gente ver. Mensalmente, porque a gente não está acompanhando, a gente tem que acompanhar isso aí. Mensalmente, fazer um projeto, entrar aí na lei orgânica aí, obrigando. Não, que manda de 3 em 3 meses, então. Que manda de 3 em 3 meses, já está bom. Para que a gente possa verificar isso aí, esses pagamentos que estão sendo pagos, para a gente ver certinho, que tem gente que fala que ganha tanto e ganha menos, outro que fala que ganha tanto e ganha mais. Então a gente tem que ficar de olho nisso aí. Então eu só estou pedindo, no mês de abril só. Eu já recebi. Já. Rapidamente. Meu requerimento não. O que eu falei pra você é que você fez da forma errônea o requerimento. É, daí gerou um conflito lá que você queria das informações. Aqui o requerimento está sendo bem claro. É para ser encaminhado aqui a folha de pagamento. Não tem dúvida nenhuma. Não. O que eu questionei é que estava errado a. Então, mas é o meu.
Ah, mas o meu vem. O meu requerimento vem, tá bem feito. O meu veio. Não. Veio? Não vem, Antônio? Não vem. O meu vem, veio. Vem que vem. O meu veio. Está em única votação. Algum vereador contrário ao requerimento da folha de pagamento? Declaro aprovado em única discussão e votação o requerimento número 48/2018. Solicita a leitura da... duas só? Três? Vamos ler hoje, né? Não tem nada na pauta hoje? Ô, presidente, mas indicação não lê de ninguém. Então, acho que não pode quebrar o protocolo, deixa as indicações. Comunica as indicações 286, 288, serão encaminhadas à autoridade competente. Não, vou encerrar a sessão já. Não tem nada na pauta. Ah, tem que votar? Então vamos votar. Comunico, senhores vereadores, que serão deliberados na hora do dia da sessão o projeto de lei 128. Este em primeira e segunda discussão e votação. Sobre o secretário administrativo que proceda a coleta de assinatura. Para explicação, pessoal. Pronto. Exercícios. Exercício de 15 dias. 10 dias. Esse projeto tem que fazer certinho, esperar o exercício aí para não dar para dar BO. Não, mas dá tempo, a LDO nem chegou ainda. O quê? As indicações, mas não está lendo mais. Mas não está lendo mais. Não está lendo mais as indicações. Não. Passamos para o ordem do dia. Solicita a leitura da ementa do projeto de lei 128/2018. Só ementa. Projeto de lei número 128/2018, de 9 de maio de 2018. Autoriza a Prefeitura Municipal de Buri a proceder à permuta de áreas de terra de sua propriedade com a senhora Ofinísia de Jesus Souza e da outras providências. Está em primeira discussão. Primeira votação. Algum vereador contrário? Declaro aprovado. Em primeira discussão e votação, projeto de lei 128/2018. O projeto 128 está em segunda discussão. Acho que só para ficar claro para quem nos ouve e participa conosco, hoje esse projeto ele tem a seguinte justificativa do executivo. É a realização de um conduto de águas pluviais próximo ao ginásio esporte, né, Antônio? Correto? Então essa é a justificativa do projeto enviado do executivo. Uma colocação que eu fiz aqui, estava conversando com o Antônio sobre o projeto, sobre área verde, né? Pois é, se o senhor pegar o descritivo, se o senhor pegar o descritivo, certo? A comissão... Se pegar o descritivo... Vocês sabem onde é o terreno que está sendo permutado? É uma área verde lá. Não, mas ela não sabe onde é a área. Então... E se houver uma denúncia aí, essa permuta é desfeita. Que merda. Hã? Não, mas a Câmara também, né? A Câmara está aprovando, né? Mas ela não sabia que é a área verde. É a área verde lá. Foi construída uma igreja na área verde aqui, a Igreja Deus é Poder. Demorou um certo tempo e teve que tirar a igreja de lá. Não é? Ah.
Mas se essa senhora construiu uma casa lá e futuramente vier uma denúncia, que é uma área verde, com certeza a casa vai sair de lá. Hã? Por que não? Só que desafetando uma área que não pode. Eu ia continuar as colocações. Só que não pode desafetar uma área verde. Então. Meu, essa área verde não tem sequer uma árvore. É só o nome, só a área verde. Não tem árvore nenhuma. É, mas... É diferente da que derrubaram no cima ali. Lá. Tem que estar disponível o serviço lá. O Chico não passou por lá. Nós não podemos... Senhores vereadores... Nós não podemos negar que o projeto é de extrema importância, onde vai fazer ali todo o escoamento ali, ajudar aquelas pessoas por causa da água. É necessário. Porém, a gente tem que pensar sobre as leis ambientais, né? E aqui, chamei a atenção do Antônio no referente ao artigo 8º. O artigo 8º, no sentido que esse projeto já está desafetando essa área. Então, nós estamos aprovando o projeto de permuta e já que aquela área já não é mais ambiental. Então, eu acho assim... Quem? Meu, pergunta pro Chico. O Chico derruba. O Chico não derruba gaia, mas derruba árvore só agora. Fala um pouco aí, Chico. O senhor que é representante do Ibama, Chico? Fala pra nós aí. Pode... Na área verde, pode construir? O Ronaldo está perguntando lá. O senhor é o representante do Ibama aqui, Murilo? Senhor presidente, mas já tem o parecer jurídico. Não, mas só que ela não sabe que é a área verde. Se falar para ela que é a área verde, ela pula 100 metros longe. Eu sei que ela sabe o que faz. Doutor Marcelo, rápido. Qual que é o seu... Qual que é o seu olhar sobre isso? Respondeu o jurídico. Área verde, área verde. Executivo. É. Eu, se eu fosse vocês, pedia vista e pedia o parecer. Eu vou questionar o jurídico aqui. Quer ver que eu vou falar que é área verde? Que ela vai falar, não, então não. Quer ver? Dessa aí. Não estou falando que o projeto está ilegal, vereador. Estou chamando a atenção para esses pormenores que estão no projeto. Né? A gente está olhando. Sinceramente, não vi nada aqui referente ao meio ambiente, vereador. Viu? Yeah.
ouvindo no céu, já começar a construir lá. Senhor presidente, essas ruas aqui é do tempo do João Domingues. Segundo o jurídico aqui, falou que não pode, que ela não sabia que ela era verde, segundo ela me falou. Que se ela soubesse, ela não teria dado esse parecer. Outra coisa, mesmo que os vereadores aprovem, se amanhã depois a dona aqui não está sabendo que é área verde, que não entende nada, a mulher lá, se ela começar a construir, a polícia ambiental pode chegar lá e embargar a obra dela. Ô Gilmar, não é área verde lá. Ela é área verde. Esse espaço não é área verde. Oh, lá é. Não é lá área é, verde. Sim. A gente correu a trena lá e está fora da área verde. Não é área verde. Pode, bom, pode votar tranquilo. Mas então o projeto está errado. Que tá falando não está errado. Não está errado. Não é área verde. Alô? Ela falou que não sabia que era verde. Não é área verde. Esse lote não é área verde. O Renato está falando, foi lá, viu o terreno. Renato passou a terra. Tem uma rua lá do terreno. É legal, cara. Ô Bruno, o que está acontecendo lá, Bruno? O microfone dele. Coloca aí, Naldo. Tá funcionando, Naldo. Fala, né, vem, Naldo. Fala aí, Naldo. Alô? Não, vai lá. Vou falar. Não, fala aí. Tem uma pressa. Pega aí, Renato. Aí. Eu acho que não sei se tem uma. Tanta pressa para aprovar esse projeto, não sei como é que está a situação nesse momento. Já está com o parecer no meio. Não sei o que questionou aí, não. Está tudo certo, pode ligar para o Nivaldo, ele está fora da área verde lá. Pode ficar em paz. Vamos botar Nivaldo? Sem medo. Deixa eu ver com o Nivaldo. Pode ligar. O que acontece hoje se fazer permuta para a área verde? A delegacia foi construída em cima de uma área verde. A casa, o escritório do Dr. Abílio, em cima de uma área verde. E tem muitos e muitos lugares aí. Muitos. Não é só um, nem dois, nem três. Alô? Só amigo, vovô, o Chico agora é... parente do meio ambiente aí. Instituto Chico Lopes. Desse pequenininho aí, rapaz. Nem a Constituição não tinha, rapaz. 83, puxando assunto de 83 aqui, ó. A Constituição 88, homem. Podia dar terreno para qualquer um aí e ninguém falava nada. E outra coisa, Santa Casa é para uso de todos. Viu? Mas foi 83, homem. É para todo mundo usar. Era feito por decreto. É diferente. Viu? Mas vai ser de utilidade, vereador Reginaldo. Vai ser de utilidade. Não, tudo bem que seja de utilidade. Tudo bem que seja de utilidade. Ninguém está aqui para dizer que não é de utilidade a troca da prefeitura. Só que a questão é o seguinte, tem que ver o que é certo. Senão amanhã, aqui fala que o vereador pode votar, que não vai responder, mas sabendo no projeto tá o erro, e você votar, amanhã depois pode ser sim que você responda, porque aqui ninguém tem nenhum leigo aqui, nenhum tonto, otário. Pode aqui. Votar sem medo. Entendeu? Então, sem medo, tá tudo certo. Apesar de ter um parecer jurídico que ampara, entendeu? Mas agora o presidente ligou... Ela falou que não sabia que era área verde. Não sabia que era área verde, né? Então. E por que a prefeitura não cedeu aquele terreno que foi desapropriado há pouco tempo na entrada do ginásio ali para ela ali? Aquele lote ali? Porque ali vai ser feito um campo society, vereador. Naquele terreno? Na frente? Não, vai usar mais uma parte ali, né? Não na frente do ginásio? Isso. E qual que é essa medida que estão fazendo para ela aí? 169? Bem maior, né?
Tá bom o negócio. Eu tenho até dó dessa mulher que se o um dia for prefeito de Buri aí, eu vou querer construir lá, tá? O U pega o Chico de secretário para derrubar tudo? O desvio ali que foi feito do ex-prefeito U Fonseca pegou uma parte da área verde também, o desvio lá. Vereador Renato, só uma pergunta. O senhor está a par desse projeto? Estou. O senhor conversou com essa senhora, está tudo certinho? Não. Com ela eu não conversei. Então... Viu? O caso é o seguinte, onde é o terreno dela não dá nem para construir. Que é bem estreito, acho que dá uns 4 metros se der. É um lugar bem desnível. Está ótimo o negócio e pode votar sem medo. Não, só avisando porque no projeto fala que é, a troca é elas por elas. Não tem, depois não tem... queixa. Viu? Mas não. Ela está na vantagem, pode ter certeza. Eu sei que ela está na vantagem. O terreno da prefeitura é 169 para 170 metros. E o dela? O dela é 128. Ela está na... logicamente. É, na verdade está e não está, né? Porque chega perto o alagado ali, não chega? Chega perto. Rapaz. Você está discriminando o pessoal da São José, homem? Não estou discriminando. Nunca ali, viu? Ali onde que pega alagado, rapaz? Está louco, homem? Pelo contrário. Eu é que brigo pelo povo de São José. Viu? Eu é que encrenco. Se quando pega, tá, viu? Quando tá tendo... Aonde que pega água ali perto do ginásio, homem? Eu é que brigo pelo povo. Que nós enfrentamos aí para defender aquela população lá que está na poeira. Que lá continua do mesmo jeito lá, já que o senhor está falando que vai fazer um campo. Ele devia pegar e iluminar aquela rua atrás da rua Primavera, fique que está só poeira, está uma vergonha. Vai iluminar, falar em campo vai aqui, iluminar, ó, fique falar em campo, vamos cuidar do povo. Meu, parar de ficar mexendo com praça, vamos mexer lá com o que precisa. É isso que precisa ser feito. Não vim falar aqui que estou discriminando o povo de São José. O povo de São José merece muito mais do que você imagina. Você parece que não conhece onde mora, perguntar se pega água lá, você não sabe onde que é a rua? A rua pegou água lá embaixo, perto da onde? Mas essa rua não pega, rapaz. Pegou perto da casa do Jacó, pertinho. Falei que pegou perto, não falei que pegou lá. Falou que pega água lá, parece que pega água lá. Parece que pega, chegou perto. Inclusive tem uma valeta lá que falta tampar lá, colocar tubo, que não colocaram desde o primeiro dia do mandato dele. Eu venho cobrando pra colocar. Ali um pouquinho ali, tem a rua do senhor, aí tem uma outra rua lá, já colocaram o tubo lá? Tá em risco de cair um carro. Essas coisas que tem que ser revistas, essas coisas já? Que tem que ver. Na rua do Renato colocaram já? Não, na outra rua. Tem a rua do Renato, a outra rua de baixo que é e a rua do Renato? O Renato não tem rua, rapaz. Entendeu? Tá louco, ó. Que entendeu? Rua, então, é isso aí que tem que ver. O nome tá falando a rua sua aí, ó. Talvez eu tenha o nome de rua a hora que eu morrer. Daí não, eu vou mas ter é uma a rua que o senhor tem uma casa. Não tô falando que é... Tô falando uma rua que o senhor tem a casa lá que eu tô falando. Passa a outra rua. Tem aquela valeta lá. Eu já levei aquele parente de Guimar lá, já levei o Omar lá, mas não resolve. Mas já até foi... cair um carro a ser acidentado, aí vão resolver. Meu, já foi explicado, homem. Peça pro Rafa ali, peça pro Celso. Vereador. Só que é o seguinte, só que esse negócio de peça pro Rafa, peça pro Celso, peça pra você, não foi vocês que defenderam o Omar. Que vestiram a camiseta do Omar. É isso que eu tenho pena dessa administração pensar dessa natureza. Porque na realidade, o que eu quero é que ele atenda o pedido do Celcinho, que ele atenda o pedido do Rafinha, que ele atenda o pedido do Pipo, atenda o seu pedido, porque nós ganhamos para trabalhar para a população. E a gente não está aqui querendo que ele se dê mal da administração. A gente só quer, é lógico que a gente vai cobrar dele o que a gente brigava no mandato passado. Que era melhor saúde, cesta básica para pessoas carentes, era melhorar os bairros que tá em dificuldade. Isso nós estamos continuando a cobrar, vereador. É isso que a gente vai fazer. E continuaremos fazendo isso. Agora, você veja bem, temos aqui um vereador aqui que era da base dele, o Gilmar. Eu acredito que o Gilmar, não sei se o Gilmar... Eu não sei se o Gilmar vai voltar lá na prefeitura. Eu acredito que não, pelo que eu conheço. Né, mas onde que se viu? Faltou com respeito com o vereador. Que defendi ele aqui. Teve uma sessão aqui, acho que foi na quarta, não sei se foi na quarta ou na sexta, que ele falou que o Omar era o melhor prefeito que já existiu em Buri.
que defendiam o Omar de unhas e dentes. Ele, não, ele empurrou, mas pelo que eu estou sabendo, não vai demorar muito para outro vereador ser empurrado de lá. Já estou sabendo, Chico, de fonte. Será que é o já Chico? Já estou sabendo de fonte aí que já não aguenta mais. Entendeu? Então não é só um vereador. Vai ser outros. Vocês vão ver outros capítulos. Ô cidadão. Vai ter outros capítulos aqui, aí. Aqui a pegada é diferente. Se empurrar, se trama no soco lá. É meio difícil. A minha é meio forte. Não tem problema. É difícil de enfrentar frente a frente. Não tem problema. É difícil de enfrentar. Então... então cadê o respeito? Quem apanha quieto é só se for paralítico. O que ocorre é uma pena que o presidente da Câmara não tenha testemunha disso aí e entrar aqui com um decoro contra o prefeito, porque ele tem que respeitar os vereadores. Decoro, rapaz, vai lá dentro do gabinete respeitar. Lá, não interessa, lá, ele tem que respeitar. Você nem sabe o que aconteceu? Entendeu? Eu não sei. Você tá falando aí. Mas você é advogado dele? Mas pelo quê? Você é advogado? Viu? Eu pelo contrário, eu queria que ele continuasse com vocês lá, ficasse lá junto com vocês. Eu não estou querendo que ele viesse junto com nós com a oposição. O prefeito tem que ter um, como o Gilmar, que vinha aqui e trazia as informações. Às vezes a gente perguntava, ele trazia aqui. Ele dizia do prefeito, ele falava. Às vezes tinha um projeto em dúvida, ele ligava lá para o prefeito, ele ficava assim na sessão. Pera aí, vamos ver aqui. Pera aí, o prefeito está assistindo lá, viu? Ó, o prefeito está assistindo lá. É, isso aí. Então hoje o que, que ocorreu com ele? Entendeu? Tá aí o resultado de tudo isso. É basicamente isso. Agora, ocorreu com ele. Pode ocorrer com o senhor, pode ocorrer com o Chico. O Chico também já teve um desentendimento lá, né, Chico? Já, o senhor já teve um desentendimento lá, né? Já tive, Reginaldo. Agora, só que o seguinte, Reginaldo. Isso aí eu acho que nós hoje somos representantes do povo aqui nessa casa de lei. Tá certo. Eu acho que discussão de vereador e prefeito, eu acho que tem que deixar os dois que se acertem. Eu acho que nós não devemos discutir o assunto de vereador e prefeito aqui. Nós temos que discutir o projeto, discutir o que for bom para o povo. Agora, discussão de vereador e prefeito, eles vão se acertar. O prefeito precisa do o vereador precisa do prefeito. Eu acho também, Chico. Eu acho que nós devemos discutir o projeto. Eu acho que nem esse projeto aí, você pega a parte da área verde, isso aí, quantas e quantas obras não tem em cima da área verde aí? Tem o parecer jurídico, vamos votar no projeto e acabou. Vamos parar dessa discussão. Vamos votar depois aí, na explicação pessoal, daí eu falo um pouco aí da humilhação que eu tive aí, eu vou explicar depois para os vereadores, é para o público que está presente aqui, eu não tenho vergonha. Eu só não levei chute na bunda, mas o resto eu levei tudo. Mas é assim. Então vamos depois na explicação pessoal, a gente bate um papo aí. Se fez isso comigo, dá até dó com o Chico, porque o Chico, Deus me livre. O que o Omar falava para mim do senhor, o senhor esqueça a presidência aqui, dessa casa. Esqueça a presidência, você, Renatinho, você também está aqui, ó. Você também está aqui. Vocês dois lá, ó. Tá quase estourando. Se comigo, a não ser que... Ô vereador, não sei que você aceite tudo, né? Comigo é diferente, vereador, porque eu não vou pedir causa própria, eu vou pedir para a população. Entendeu? Eu não fui pedir para parente, então, para... Viu? Não vamos nem entrar em discussão, que é melhor. Depois eu vou explicar então a causa própria. Não, mas própria, explica então, é mim. Explica bem explicadinho aí. Eu vou explicar, com certeza. Segunda votação? Algum vereador contrário? Declaro aprovado. Esse projeto aí, ele entrou na votação? Presidente, só queria que constasse em ata meu voto, como foi colocado, a necessidade da benfeitoria, sou a favor da benfeitoria, porém que se conste em ata essa falta do conhecimento da Procuradoria Jurídica da área relacionada à verde. E se amanhã houver qualquer problema lá existente, né, esteja indicado dentro dessa área. Está aprovado. 128. Passando para a explicação pessoal. Vou falar primeiro aqui, porque vai começar agora já, e todo mundo já fala. O vereador Renato falou aqui que não é para pedir em causa própria. Você não pode falar nada de mim aqui em causa própria. Porque um dia eu estava no gabinete, você foi interceder pelo Saturnino para colocar ele no barracão. É verdade ou não é? Então, mesmo caso que eu fiz agora aconteceu com você.
É a mesma coisa, eu fui interceder funcionário. Eu fui interceder por um funcionário. Por quantos funcionários você já intercedeu lá? O Rafael aqui foi interceder no funcionário da Sônia, que estava ali no hospital. É normal isso daí. Entendeu? Eu acho que o Fano também. Então o que aconteceu é o seguinte. O meu, se eu interceder, não, é cabo de enxada. O Naldo intercedeu pela Célia. O Naldo não tem que falar nada também, que quando eu estava lá, quando eu estava mamando também lá, ele intercedeu eu pela Célia. Eu nunca mamei na prefeitura. Intercedeu pelo nunca Rodrigo. Mamei. Intercedeu pelo Rodrigo. Qual Rodrigo? Intercedeu qual pelo Rodrigo? Pelo menino ali, esqueci o nome dele agora. O menino vem sendo humilhado desde o início do mandato, não, rapaz. Não, você intercedeu. Somos por serviço. Como que eu estou intercedendo? O Omar prometeu para ele. O rapaz só foi jogado para lá e para cá. Lá o outro. É? Todos os... Ele, isso, mas o Naldo intercedeu. Viu? Ser sincero. O Naldo intercedeu ou não intercedeu? Os meus companheiros foram os mais massacrados. Não, Naldo, não vem com demagogia. E tudo que foi massacrado lá para trás para defender o Omar... Intercedeu, isso é normal. Estão sendo massacrado, rapaz. Isso é normal. Isso é normal, interceder por um... Agora, há uma falta gravíssima nisso daí, de interceder por um funcionário? Não tem. Aí o que houve... É um desencontro de informação. A mulher se apresentou para trabalhar no conselho tutelar. Perguntam para ela: quem que mandou você vir no conselho tutelar? Ah, não, o Gilmar Rosa que falou que é para mim vir aqui no conselho tutelar. Isso não pode acontecer. É isso, passar por cima do prefeito? Eu jamais faria isso. O prefeito ligou para mim: você está pensando quem que você é? Você está pensando que você é prefeito da cidade? Você não teve voto. Você não teve voto para querer mandar. Eu falei: não, está certo, Omar. Você vem aqui no gabinete, a gente vai chamar a fulana aqui, vamos tirar limpo, vamos conversar. E a pessoa estava no saguão da prefeitura. Chegou o prefeito, já chegou nervoso, disse que ele está tomando sabutramina, não sei o que está tomando aí, um remédio para emagrecer, que deixa a pessoa estressada. Deixa a pessoa estressada, até aí tudo bem. Né? Chegou, já bateu a porta na minha cara. Eu abri a porta, falei, é isso que eu mereço, recebi uma portada na cara. Daí ele abriu a porta, falei, chama a moça, vamos conversar com a moça, ela vai ter que falar na minha frente que eu mandei ela ir lá. Jamais. Aí ele começou a gritar, começou a se alterar. Né? Não, vamos lá no saguão, ela está lá. Não, saguão eu não vou. Vamos conversar aqui no gabinete aqui. Tem as imagens, lá tem tudo lá. Vamos conversar no gabinete. Não, vai tomar naquele lugar. Vai tomar naquele lugar. E já deu um empurrão no meu ombro, que eu estava na porta do gabinete, quase que caí já no portão da prefeitura. O homem é forte. Né? E daí eu falei que dali eu não ia sair, que ali é o local que eu fiscalizo. Uma vai sair, a hora que eu falei que não vai sair, outro empurrão, que daí já jogou para fora mesmo. Então, eu pensei de voar na garganta deles. Mas pensando bem, as imagens estão ali, aí eu perco tudo, meu... Mas enfim, estou tranquilo, não vou fazer BO nenhum, porque a única testemunha viva minha é o Chico, que vai do lado dele, com certeza. O Chico viu claramente, ele me empurrou. Mas eu não vou envolver. Eu não vou. Não, eu não vou envolver o Chico, não vou fazer. Eu podia fazer um boletim de ocorrência lá, entendeu? Mas enfim, vamos deixar quieto. Faço o meu trabalho aqui, ele faz o trabalho dele lá. Está selado então a nossa amizade. Está selado? Não. Está selado a nossa amizade. Vou fazer meu trabalho aqui. Né? Já falei para o Chico que várias vezes ele falou para mim que o senhor não será presidente nunca dessa casa. Que o presidente dele é o Fano. Né? Então se o Omar vir pedir para mim votar no senhor, não voto. Não voto, já está aqui também, já falado já. Né? Presidente aqui, ou vai ser o Fano, ou vai ser o Celso. É um dos dois. Né? Se o Omar pedir também para votar para você, seu meu amigo, está descartado também, não voto. Né? Então, Chico já sabe, já falei para o senhor hoje, né? Se o Omar pedir para mim, para algum vereador votar no senhor, não voto no senhor. Eu falei. Se ele não... Não, se ele quiser fazer o presidente, se ele interferir na presidência eu acho, aqui, eu acho que você tem que levar em consideração a quem você vai votar.
Então ele vai pedir pro Fano. Ele já falou que não aguenta mais o senhor, Chico, de tanta petição, todo dia lá na prefeitura, não aguenta mais. Então... Viu, presidente? Você não vota contra o pai. Né? O filho não vota contra o pai. Quem? Vota, tenho certeza. Se ele não pedir para votar, eu voto no senhor. Se ele não pedir para votar, eu voto. Então, não. Mas eu não. Então não vai pedir. Mesmo que ele peça, não consegue fazer presidência aqui. Difícil. O Rafael é de palavra. O Rafael já falou que não vota em outro presidente aqui, a não ser no Celcim. É verdade isso aí? A convocação do vota pro Celcim, ó. Mas você vota pro Celso. Esse é de palavra. Esse não muda. Não adianta vir pai, vir mãe, depois pedir, Leonardo pedir, Dona Vera, que eles estimam muito o pai, amam o pai, mas esse aí é a palavra. Se o Omar chegar, vai pedir para ele, vote no Fano, um voto. Eu ajudo no que se precisar aí, mas eu fico a minha palavra. Eu morro sozinho no barco com o Celcinho, mas voto no Celcinho. É assim, não é? E o Renatinho também já deu a palavra que vota no Celcinho, vai até o final, porque o Renatinho é de palavra também. O Renato é de palavra, esse não tem, não chora. Não adianta também querer pedir para Chico, para Fano, o Renato é de palavra. Já falou que vota no Celcinho, vota no Celcinho. Não é? É muito cedo ainda para você estar discutindo. O Lourevilso, eu estou no meu pronunciamento, depois, 10 minutos. O Lourevilso acompanha sempre o Rafa. Onde o Rafinha hoje vai? Hoje é um dia, amanhã é outro. Onde o Rafinha vai é Celcinho. É Celcinho. O Pipo, o Joaquim, não abre mão, é Celcinho. Pronto. Já está eleito. O Ronaldo e o Naldo não querem presidência do lado do Omar. Voto no Celcinho. Esse não tem choro. Se for para votar no Chico e no Fano, você não vota. Você vota no Celcinho. Viu, Gilmar? A gente tá vendo aí como é que vai. O Celcinho é uma pessoa boa, entendeu? Pessoa que a gente tá vendo aí o trabalho dele. Eu sou e voto a gente seu vai também. Ver, a gente vai decidir declarar mais para frente. Eu declarar meu voto hoje, né? Aqui, eu sou você também. Eleito. Sou presidente. O Gilmar vai fazer parte da mesa, Celso? Não quero, nem posso. Ainda. Tem muito tempo, tem muita. Eu pegando meu OB, eu não posso fazer parte da mesa, eu não posso advogar, não é, Marcelo? Está no estatuto aí, está no estatuto, na ética. Não posso, eu fazer parte da mesa, eu tenho que sair fora da mesa. Então, estou impedido. Apesar que eu não quero advogar, mas... Celcinho, se puder deixar eu na plena... De secretário. Certo, Celcinho? Está feito o seu pronunciamento, a sua campanha para você? Você será o presidente dessa casa. Você será o presidente dessa casa. Você tem a maioria aqui, você conseguiu. Eu quero... O Lourevilso é fiel escudeiro do Rafa. Do Rafael. Onde o Rafael for. Está encerrado o meu pronunciamento. Pode falar aí, Renato. É você agora. Convido o vereador Reginaldo com ele. É só falar, né, que realmente a gente fica triste de ver um combatente do Omar aí na situação triste, né? Ser empurrado e. Porque ele arriscou a vida dele na campanha também, entrando em vários lugares aí que tinha gente que não aceitava o Omar, como ocorreu outros lugares que não aceitavam o U também. Eu falo U porque na época o U que puxava, né? O U que puxava a campanha, né? Então, a gente fica triste de ver isso aí, porque de um cara que nem o Gilmar aí. Gilmar foi em testa de ferro na campanha, ajudou, correu para lá e para cá. Aí agora, dessa maneira, eu, como eu falei, quando eu votei aqui contra a taxa de iluminação, eu já nem fui mais lá na prefeitura. Vou lá de vez em quando, que nem eu falei para os vereadores, que de vez em quando eu vou lá, não tenho o que fazer, eu vou lá dar uma olhada como é que está o atendimento. Vou lá dar uma olhada lá no atendimento, dou uma passada por lá para ver como é que está. Assim como vou no PA, assim como vou na Secretaria de Saúde. Agora, não era para o Omar ter feito isso aí. Não era o Omar ter que colocar o princípio da responsabilidade, que ele é um prefeito,
A gente já lutou contra isso, de prefeito querer xingar as pessoas, querer humilhar as pessoas. E agora aconteceu aí com o vereador Gilmar. Acredito que o Gilmar não vai voltar mais favorável do lado do Gilmar. No subscate? Acredito nisso. Estou acreditando nisso que agora vai ficar firme. Não vai contra também, porque o Gilmar não anda. A gente não é contra aqui. A gente é o que for preciso para votar nos projetos que for ótimo para a população, a gente está junto. Mas para fazer empréstimo, para esses tipos de coisa aí, eu tenho certeza que outros projetos que virão projetos bomba, a gente vai conseguir ganhar número agora para a gente mostrar para o Poder Executivo que existe uma Câmara que pensa diferente. Aqui, apesar de todos os vereadores aqui, a gente são vereadores de qualidade, de competência, que não vai votando de qualquer jeito também. Mas, mais uma vez, ô presidente, se o senhor tivesse testemunha, eu acharia até que o senhor deveria entrar com uma representação nessa Câmara aqui quanto prefeito. Porque onde não tem respeito, e comigo, se ele fizer da mesma forma que ele fez para o senhor, eu peço a Deus que tire eu longe disso. Comigo eu acredito que seja diferente. Eu não sei se eu vou apanhar, porque eu tenho certeza que ele é bem mais forte do que eu. Eu vou apanhar. Mas pode ter certeza também que eu não vou apanhar muito quieto, não. É meio difícil, viu? Eu queria que o Diogo tá indo embora ali, Diogo. Eu queria parabenizar o que o Diogo fez aí pelos caminhoneiros aí nesse dia. A gente esteve participando das manifestações, ajudando no que a gente pôde. O Diogão esteve lá sempre dando apoio lá aos caminhoneiros, ao pessoal que estava lá, levando carne, refrigerante, pão e dando suporte ao pessoal. Eu agradeço o Diogo e a quem participou lá. Eu quero agradecer ao presidente também pela declarar o seu voto a favor aí da presidência. Quero agradecer ao Rafael, que sempre está junto comigo também, ao Pipo, o Renatinho, o Lori e os demais vereadores, o Reginaldo, Dorival, o Flamo, o Ronaldo, Francisco. Eu sei que vai estar junto com a gente aí, vai estar apoiando. A gente sabe do trabalho da gente, sabe de quem a gente é, e eu quero agradecer a vocês aí, parabenizar a todo mundo aí que esteve participando aí nas manifestações e lutando aí em prol dos caminhoneiros aí. Uma luta séria, uma luta que tinha que ser feita, tinha que parar mesmo. Ninguém aguenta, o diesel subiu aí um real em 60 dias aí. Ninguém aguenta mais pagar tanto pedaço, tanto pelo óleo diesel. Tem caminhoneiro aí tirando, não consegue pagar a prestação do caminhão, não consegue pagar o óleo diesel, não consegue pagar o posto. A dificuldade é imensa. Eu achei um pouco, o povo tinha que estar mais aí na rua ajudando, mas já valeu a pena. Eu acho que os caminhoneiros fizeram a diferença aí. Parabéns, é isso aí. Boa noite a todos. Aí, Renato. Bom, é lamentável o que aconteceu aí com o Gilmar e o prefeito. Eu acredito que foi um grande mal entendido. Acho que pegou ele no momento de ir ali. E eu acredito que não foi, sabe, com a intenção de acontecer, lugar errado, hora errada, né? Triste, porque o Gilmar era um companheiro que estava defendendo ele sempre aí, e agora vai ficar desfalcada a equipe aí, mas a gente estamos aí para somar aí. O que for bom para o povo, nós vamos estar junto. O que não for, a gente vai estar contra também. Mas é triste, mas fazer o quê? Isso aí. Como eu estou reforçando o grupo do Ronaldo e do Ronaldo, agora vocês vão ser procurados, vocês dois vão ser procurados agora. Porque nem que eu fique sozinho aqui, não tem problema. Você, Ronaldo, se você não voltar para a secretaria, até que eu não digo nada agora daqui em diante. Ronaldo, não. Não, você. Você vai, não. Você só vão lembrar de mim hora que chegar a campanha. Você vai ser procurado também aí, porque... Aí eles vão lembrar de mim. Aí eles vão lembrar o quanto era importante pra eles. Tenha certeza, cara. Pode pegar as pesquisas do Guilherme Mussi lá e ver. O Guilherme Mussi não vai ter voto de vereador aqui, acho que não vai ter nenhum.
Aqui ninguém vai trabalhar. Ninguém vai trabalhar para a Múcia aqui do jeito que está indo aí. A não ser o Chico. O Chico trabalha para a Múcia, né, Chico? Ô, Gilmar, o negócio é o seguinte: a gente dizer que voto, eu vou mentir para você, por causa que eu sou do partido do Guilherme Múcia. Outra, eu, se tivesse como sair do partido, eu não votaria para ele. Por quê? Que nem ele prometeu para mim, não cumpriu, e o Cezinha também não cumpriu. Então os dois não têm palavra. Tá descartado. Assim, de acordo de campanha, os dois não têm palavra. Eu, se eu trabalhar para o Mussi, você sabe por quê? Não é porque eu sou sem vergonha. Eu vou ajudar, no caso, se for trabalhar para ele, pelo que ele fez pelo povo de Buri, porque o que mais mandou emenda para Buri foi Guilherme Mussi. Aonde está essa emenda? Onde que está, Chico? Eu gostava daquele dia mesmo, senhor presidente, você não. Falou. Agora não. Só porque discutiu. Não, está indicada a emenda, está indicada. Mas mandou emenda para o município de Buri. Agora não chegou uma bala. Não chegou um esparadrapo. Eu provo para vocês, foi o Mussi segundo o Goulart. Não. Não chegou um centavo ainda. Então vocês vão ver. O do Goulart veio o recurso. Do Goulart veio. O Goulart está aí. Do Goulart veio, o do Joaquim lá veio, esse pagou. Do Mussi não viu o esparadrapo ele por enquanto ainda, está prometido. O que foi feito aqui na Nova Esperança? Não, ali verba não. De quem? Não, ali não foi feito, está parada a segunda fase não, lá, Chico. A primeira etapa, verba de quem que foi? Não, esse é do recurso do município. Deputado? Do município. Recurso foi do próprio Mussi. Do município. Agora ele do não município. Liberou mais 700 mil para a saúde? Não estou sabendo. Liberou mais 700 mil para a saúde. O que seria? E liberou 600, que vai terminar o enforcado. Eu falo e garanto e vou apresentar para vocês aqui. Se não entrar essa verba que eu estou falando para vocês, se não entrar este ano... Eu desafio. Até as eleições, eu mudo meu nome. Viu? Eu tenho o apelido de Chico a Vaca. Pode chamar de Chico, com perdão da palavra. Chico Árvore agora. Pode chamar de Chico Cadela, se não entrar essa verba do moço aqui. Eu acho que vai mandar mesmo, o recurso vem. Meu, já foi licitado o restante do Nova Esperança ali. Não estou falando pode isso para dizer que eu vou trabalhar para o Mussi. Eu não tenho nada acertado com o Mussi, não tenho compromisso nenhum com o Mussi. Não tenho compromisso com o Mussi. Eu, se chegar a votar, por causa do que, o que ele está fazendo para o município. Bem claro. E outra, que nem vocês falam, presidência, vai a presidência, a presidência, gente, eu não estou dizendo que o Celcinho não tem capacidade, que o Fano não tem, que o Rafinha não tem, que o Pipo não tem, todos aqui têm capacidade para ser presidente da Câmara, todos têm. Agora só tem uma, a pessoa tem que ser presidente da Câmara e honrar o cargo que ele tem, respeitar a população, fazer tudo dentro da lei, não ser presidente de cabresto de prefeito. E eu garanto uma coisa para vocês, que se for por Deus de eu entrar aqui como presidente, eu vou ser presidente do povo. Eu não vou ser presidente do prefeito, porque eu tenho certeza que os projetos que o prefeito vai mandar aqui vai ser tudo dentro da lei, porque se não for dentro da lei, por que nós temos jurídico na Câmara? É. Por que não, nós não temos, não pedimos, eu enjoei de pedir no começo para o senhor presidente, que todos os projetos tivessem o parecer jurídico. O senhor não acatou meu pedido. E eu acho, se for por Deus, Deus seu presidente, não vai passar um projeto sem o parecer jurídico da Câmara. Vocês podem ter certeza. E nada vai ser feito se não for dentro da lei. Vocês podem ter certeza disso aí. Eu fui prefeito, fui vice-prefeito, trabalhei já com deputado. A turma fala, o Chico não entende nada. Eu sou surdo, eu estou sem aparelho. Eu tenho problema de audição. Às vezes fala, eu não escuto o que vocês estão falando. Mas esses dias eu vou colocar o aparelho que está arrumando. Vocês vão ver se eu entendo ou não entendo. Vocês podem fazer as perguntas que quiserem a respeito de lei. Que nem o senhor Gilmar, ele está com esse projeto aí de 1,2% de emenda parlamentar para os vereadores a partir do ano que vem. Está dentro da Constituição, senhor presidente?
Tá dentro. Tem certeza? Tem, várias então, cidades estão tá fazendo. É constitucional, é constitucional. Tanto é legais os projetos que o prefeito Omar Chahine mandou aqui. Hoje o vereador Joaquim fez uma denúncia no Ministério Público, já mandaram dois embora. É tão legal aqui, ó. Todos os projetos são legais, entre aspas, não é. Não é, todos os projetos. Viu? Lei complementar precisa de aprovação de quantos? 2/3. Os projetos aqui estão sendo aprovados com quantos? Maioria? Não, tem hora que dá 6. Hã? Lei complementar tem hora que dá 6. Maioria absoluta. Aprovada aí com maioria. Mas absoluta. É constitucional daí a lei complementar ser aprovada com 6 não, votos? Não. Não é. Não é. Não é. Então. É, daqui pra frente é agora do peso, que agora eu tô por dentro do negócio, né? Eu acho que não dá 2/3 aqui para aprovar lei complementar. Não lei ordinária, não é lei ordinária. Lei ordinária é a maioria absoluta. Lei complementar, 2/3. Você já estudou isso aí? Então, não é o vereador Reginaldo? É isso aí. É isso aí, ó. E por que o senhor não seguia antes, vereador? Hã? Por que o senhor não seguia isso não, aí não antes que a gente falava e... Eu não sei em quanto estava sendo votado aqui, ó. É, veja aí direito aí. Vamos daqui pra frente, né? Vamos daqui pra frente, né? Daqui pra frente. Quem mais está escrito? Ronaldo, vereador Ronaldo. Bom, é lamentável a ocorrência desse... ato entre o executivo e o legislativo, quando os poderes têm que ser harmônicos. Mas quando acontece algo nesse formato, o executivo não atingiu apenas o presidente, mas a honra de todos os vereadores que aqui estão, porque cada um pode passar por isso. Daí, vou chegar aqui e vou tirar sarro da pessoa que sofreu isso, de forma nenhuma, né? Nós temos que ser aqui realmente uma equipe que trabalha em conjunto pela população. É lamentável. Mas enfim, presidente, o senhor use da nossa lei orgânica, do nosso regimento interno, corretamente. Não porque o senhor está em uma outra posição, talvez, né, e faça da sua forma agora. Isso tem que ser seguido desde 1º de janeiro. Simplesmente. O Chico falou que o presidente não pode ficar cabresto. Vou ouvir o senhor, viu, Chico? Ouviu o senhor daqui em diante. O senhor falou agora. O senhor devia ter falado antes para mim isso daí. Até então estava sendo cabresto. Estava errado. O senhor falou que o presidente não pode ser cabresto. Por que o senhor falou antes para mim isso aí, Chico? O senhor, fiquei 1 ano e meio cabresto aqui. Não, porque tem muitos agora... que pensam, porque eu sou do partido. O senhor presidente, o senhor não soube interpretar. Infelizmente se interpretou errado. O meu dizer. Por causa que eu sou do partido do prefeito, que você é presidente de Cabresto. Isso que eu quis dizer para você. Não é porque eu sou do partido que eu vou ser de Cabresto do prefeito. Enfim. Quero que você entenda bem. Não estou aqui para ofender ninguém. Todos nós somos corresponsáveis pela atitude do executivo. Concordo com o vereador quando ele fala que o projeto está tudo certinho, quem vai responder é o prefeito. Mas nós temos a obrigação de verificar o projeto, esse aqui da permuta, né? Estando ele dentro de uma área verde, a gente tem que verificar sim as leis ambientais. Enfim, é necessário. Mas nós podemos ir um pouquinho mais profundo, né? Buscar um pouquinho mais, conversar mais com o nosso jurídico, para que a gente... Não que a gente vá responder, mas enfim a gente fazer algo com mais certeza e clareza das nossas ações. Pegando só o gancho do vereador Celso, referente a todo esse trabalho que os motoristas estão fazendo, nós precisamos tirar sim o chapéu, né? E pedir mais o apoio do ente público que ajude esse povo que está lá. Fiz aqui um ofício solicitando banheiro químico ao executivo. Até às 5 da tarde não tinha chego.
não sei o porquê, a causa, a circunstância. Essas pessoas trabalham e os impostos delas são empregados aqui no nosso município. Muitas pessoas trabalham como caminhoneiro, como empregadores. Então merecem o mínimo de respeito pelo que eles estão fazendo. Não por eles somente, mas isso para toda a população. Toda ela vai ser beneficiada. Então fica aqui o meu pedido ao executivo, que dê um aporte a esse pessoal, né? Ajude-os também. Eu vou falar sobre o banheiro executivo. O banheiro, não, banheiro químico não vai para lá. O que que aconteceu? O Jaque veio de Capão Bonito para montar as tendas aqui da castração de animais que ia ter. Né? Foi na quarta-feira acho que ele veio para montar a tenda. Chegou ali, seguraram o caminhão dele. Tinha tudo uma programação já. O pessoal segurou. Não vai passar. Né? Os banheiros químicos já estavam em cima do caminhão para mandar lá, para eles lá. Só que o prefeito ligou para o Celcinho, ligou para o Celso, o vereador, para tentar ver se conseguia liberar o caminhão, porque tinha tentou negociar com o pessoal, para ver se conseguia liberar o caminhão, pelo menos para descarregar no tubarão ali, a ferragem. Eles não permitiram. O Claudião foi lá, foi pior. Sabe como é que o Claudião é? E não adianta. Chegou lá, barraram o Claudião. E isso criou esse problema. E como sempre tem alguma perseguição por trás, então, em contrapartida, foi cancelado esses banheiros químicos com o pessoal lá. E disse, então não vai. Não adianta lá querer pedir banheiro químico lá para o pessoal, porque não vai. Porque seguraram as tendas da prefeitura. O caminhão agora parece que eles conseguiram lá liberar ele lá e foi embora. Mas estragou a programação aí, que ia vir uma unidade móvel de castração e coisa e tal. Então eu não acho difícil. Então... E hoje aconteceu mais uma, então, senhor presidente, já que você está falando, barraram a perua da prefeitura hoje lá por 2 horas. E daí ligaram pedindo o banheiro químico. Daí o prefeito falou, mas como que pode? Barrar a condução da prefeitura, agora ainda quer banheiro ainda? Sabe que está certo? Volta esse caminhão com o banheiro, não vai. Eu também, se fosse prefeito, infelizmente, eu faria isso aí também. Porque se uma mão lava a outra. No meu pensamento, uma mão lava a outra. Agora, se estava indo os banheiros, agora eles ficam segurando uma perua da prefeitura. É justo? Não é justo. Esse eu fiquei sabendo por causa de que eu liguei para o Reinaldo que contou que estava indo os banheiros. O prefeito ligou e mandou que voltasse, porque prenderam a perua da prefeitura lá por 2 horas. Então, é esquisito. Eu acho que o manifesto tem que ser feito, eu acho. Eu sou a favor também dos caminhoneiros. Eu tive caminhão, velho, mas tive caminhão, sei quanto custa, sei o trabalho que dá. Hoje o frete não dá nada, a gente sabe disso aí. Eu também sou favorável, mas eu acho que depende da condução, não deve ser barrado. Eu acho que tem que ser liberado. Então, eu acho que a turma, com pouco movimento que está, mas não é o tamanho que resolve. O que vale é a intenção, é o coração. Então, o pequeno se torna grande. Tudo bem, bonito, tem 30, 40, 50 caminhão que esteja ali, que eu não fui lá. Mas eu calculo que seja isso. Mas o que eu acho que os burienses, se tiver um deles que barrou a condução da prefeitura, eu acho que está errado no meu pensamento. Olha, eu tive lá presente lá, eu não vi barrar a condução nenhuma da prefeitura. Inclusive, eles mandam esperar um pouquinho, que é o procedimento para quem está vindo de lá para cá. Para, normal, mas passa. Sobre o banheiro químico, se segurou o caminhão, não segurou o caminhão, é um dever do município. Agora, dias atrás, o que ocorreu? O prefeito, estava um senhor aí que trabalha na prefeitura, vou até falar o nome, porque eu estou autorizado pela família de falar, é o Adão Guarda. Ele estava com uma situação de muita dor, febre, e o que ele fez?
O médico chegou e falou, ó, de imediato teria que você fazer uma ressonância, porque tem um exame dele que tava um tumorzinho nas pâncreas. Mas para mim ter certeza, eu teria que fazer o quê? Eu teria que pedir uma ressonância e daí a gente achava o caminho para a gente percorrer. E o que que ocorreu? Eu falei, ó, a ressonância vai ficar aí em R$ 1.200, R$ 1.300 reais. E vá lá falar com o prefeito. Nessas áreas da saúde, o prefeito é bom, não adianta falar. Vai lá a pessoa, ele ajuda. E o que que ocorreu? Ele foi. Foi ele e a esposa dele. Como ele estava muito ruim, com febre, eu acabei falando para a turma da guarda. Falei, leva ele embora, deixa a mulher dele aqui, que a mulher dele fala com o prefeito. Conversou com o prefeito autorizou, mandou fazer o exame, só que mandou fazer. E daí, estava demorando, demorou. A mulher do Adão acabou fazendo uma postagem. Não sei se alguém viu essa postagem no Facebook, que já fazia 12 dias... E o prefeito, até agora, o prefeito não tinha resolvido a questão dessa ressonância. Resolvi correr atrás para saber o que tinha acontecido. Fui lá na secretaria, o que me informaram na secretaria é que o prefeito não ia fazer mais. Porque a mulher do Adão tinha criticado, o Adão tinha criticado o prefeito por não ter feito a ressonância para o Adão. Agora uma pergunta eu falo. Ele trabalhou 25 anos na prefeitura. Esses 25 anos dele, a gente procurou ver, foram muito poucos atestados. Outra coisa, um ser humano fantástico. Quando você vê um bicho, um cachorro, tendo dor, você tem que correr para tentar ajudar, quanto mais um ser humano e funcionário público da prefeitura. Mas só que nós já estamos tomando providência, estamos levando ele já para um hospital aí, está quase... Está 99,9%. Porque aí o que ocorreu? Ontem a mulher dele mandou uma mensagem para mim, fiquei contente. Marcaram o exame. Eu falei, ô, que beleza, então vamos correr lá. Pro dia 27 de julho. Entendeu? Tem que parar com esse negócio, porque falou, porque deixou de falar, porque segurou o caminhão, porque não sei o quê. Ele está administrando é para quê? É para a população, é para o povo. Ele tem que ter um pouco de amor no coração. E o Omar não é uma pessoa ruim, mas tem pessoas próximas dele que chega e fala, não, não faça. Ele não vai e não faz. O Omar não é uma pessoa ruim, eu conheço, nesse mérito eu sei, porque ele já tirou dinheiro do bolso dele para dar para os outros. Mas ele está mal assessorado. Enquanto ele não mudar uma assessoria de pessoas que está do lado dele, ocorre o que aconteceu aí e vem acontecendo essas conversas que não tem lógica. Tem que chegar um nele e falar, ô, prefeito, mas está quantos amigos nossos lá por causa de barrar o caminhão? Você está barrando todos os caminhões, por que que vai passar um caminhão de Capão Bonito? Não é justo. Barrou um lá de Ribeirão, vai liberar o de Capão? Ah, mas que vai... Não. É para parar todos os caminhões. E eles estão fazendo certinho, corretamente, com respeito, respeitando todo mundo, ninguém é desrespeitado lá. Então não tem o porquê de não mandar o banheiro porque segurou um caminhão. Os carros da prefeitura, ambulância, todos foram liberados, eu acompanhei, não teve nenhum. Kombi também, não, de estudante, não foi barrado. Eu fui lá porque falaram, eu fui lá para ver, não foi barrado. Então, nós temos que ser humano acima de tudo. Para ser administrador público, tem que colocar em primeiro lugar Deus. Quem não tem Deus no coração comete muitos erros. Depois que sair do poder, Deus vai cobrar. O problema não é aqui. A questão não é judicial, a questão maior é Deus colocar a mão, porque quando Deus põe a mão fica difícil, a gente não quer isso, a gente quer que Deus dê bastante saúde para ele, para a família dele, que ele seja feliz. Aqui nós não estamos aqui para pegar e empurrar ele no banhado para morrer afogado, não é isso. Eu quero que chegar assim e ver a pessoa falar, oh, olha que beleza, o Omar fez a calçada lá lá da capelinha, mas está ficando bonito, ah, está calçando lá, olha que legal, é uma promessa de campanha, está sendo cumprida, é isso que a gente quer. Quer uma administração desta forma. A gente não quer o mal, Chico. Às vezes a gente fala, a gente é mal compreendido do que a gente fala. A gente quer o bem, quer que o prefeito administre. Independente que o Gilmar venha agora junto compor a oposição, a gente é falado que é oposição. Nós não somos oposição. Nós somos da razão, de correr atrás do que a gente entende, de votar no que a gente quer votar. E não que o prefeito quer que a gente vote porque a gente saiu junto com ele na campanha. A gente quer estar junto com vocês. Nós estamos juntos. Com todos os projetos bons do prefeito, estaremos aqui para votar favorável.
todos os vereadores aqui. Eu tenho certeza que não tem nenhum louco mental que queira atrapalhar a administração, o andamento do município. Mas nós queremos falar o que nós sentimos, o que nós estamos vendo, o sofrimento da população, como a gente já falava na administração passada, e continuaremos falando. E tenho certeza, vão lá no prefeito amanhã, o grupo da base, manda o banheiro químico lá, manda o banheiro, veja o que mais eles necessitam, tentem correr atrás. Essa questão do Adão, se vocês quiserem ver, nós já estamos vendo, já estamos praticamente acertados. Se a gente não vê, o homem vai morrer. Está morrendo as mínguas, morrendo sem sequer ter um direito de uma ressonância. Mas infelizmente é assim. Tem hora que a vaidade da gente deixa de fazer o que é certo. E o certo é socorrer o ser humano. Só isso, Ronaldo. A perseguição aqui em Buri está acontecendo. Falava-se tanto do U aí, mas a perseguição... Tem perseguição. A mulher do vereador aqui sai lá de baixo e vai trabalhar na capelinha. Vai lá na capelinha trabalhar todo dia. O vereador aqui, tem hora que eu peço para ele vir aqui na câmara aqui. Não pode se ausentar 5 minutos da secretaria lá, senão já vai ser penalizado. É assim. O vereador não está saindo para ver o prazer dele. Tá precisando vir aqui, assinar um documento. Se falar pro Lourevilson lá, se ausentar 5 minutos pra vir aqui na Câmara, que tá resolvendo um negócio aqui do município, você consegue sair? Não consegue. Então não há perseguição? Então, tem sim. Não adianta falar que não tem perseguição. Tem. Sinceramente, eu indiquei lá uma cunhada minha, indiquei a cunhada minha lá. Como o Renatinho indicou muitos também, a cunhada minha, uma, dos 56, dos 56, nessa frente de trabalho que está tendo nas escolas. Cite aí. Cite uma pessoa que eu indiquei. Amanhã, eu vou falar para você. Você sabe. Quem? Cite. Então, se eu indiquei uma pessoa, minha cunhada, Meire, casada com o Bruno aí, trabalhou um dia. Tem problema lá e comigo. Já está dispensado. Não trabalha mais. Agora amanhã eu estou fazendo um ofício para o Conselho do Fundeb. O que está acontecendo? 56 funcionários, eles foram remanejados. Que escola você está, Lourdes? Que escola? O Julieta? Quantos funcionários saíram de lá? Não, que estava lá. Saíram quantos funcionários de lá? Uma só, quem que é? Quem? A Lena, ela está trabalhando aonde? Na casa transitória. Ela está recebendo pela educação ainda, você sabe disso? Mas não pode, né? Está irregular. Esse é um funcionário. Está recebendo pelo Fundeb? Tá? Do 40? Não está. Deixa comigo. Não está, Deus do Fundeb não pode. Então lá aconteceu um só. Mas foram remanejados das escolas 56 funcionários no total. Esses 56 estão lá no barracão, está na prefeitura, está na casa da agricultura, tem uns lá na saúde, que foi lá, um monte lá. Esses funcionários ainda continuam recebendo pelo 40% da educação. Não pode, então eu vou fazer um ofício, vou para o Conselho do Fundeb. Para tomar as providências. Tem uns agentes comunitários aí que estão. Por que você não fez a denúncia ainda? Desvio. Já? Providenciando o quê? Eles voltar para lá? Você acredita nessa historinha de quando ele fala? Mas eles podem estar trabalhando lá ou não? Eu não conheço agente comunitário da minha área. Mas ele pode receber a verba do governo federal pagando o agente comunitário para estar na recepção da prefeitura? Pode? Isso é imprudência do executivo. Mas não pode. Não pode. Pode ou não pode? Lógico que não. Mas se quando ele... o senhor era secretário, como que o senhor permitia? Por várias vezes não. Eu coloquei isso para o prefeito. Hã? Por várias vezes eu coloquei isso para o prefeito. O senhor permitia? Quem tem o poder de caneta? Não pode?
Quantas vezes o senhor falou assim, viu? Então prefeito, o secretário não resolve nada, né? Pelo visto. Então é isso. É, é isso que eu queria ouvir do senhor. Secretário Imbuí não resolve nada. É isso? Cada um o único faz, secretário que resolve cada um aqui em Imbuí faz a sua parte. É o secretário da Agricultura que autorizou o Chico cortar a árvore, né? Cada um faz a sua parte dentro da sua. Cada um faz a sua parte dentro da sua legalidade. E poder discricionário, como muitas vezes o senhor colocou aqui quando defendia o prefeito, era isso. Ele pode, ele faz. Não, sinceramente, o senhor não mandava nada lá. O senhor foi secretário lá, foi cabresto, não fazia nada. Não mandava nada. Assim como os outros secretários também. O único secretário que manda aqui em Imbuí é o secretário da Educação. Esse manda. Essa manda. Essa consegue. É? Essa é fera. Ela consegue lá vender comida para terceirizada aí. Hã? Ela aluga a casa dela. E também você... não pode. Viu? Essa é fera. Só que... ela alugou a casa lá dela. Ela vende merenda aí para terceirizada. Essa consegue. Agora o resto é tudo parente. Os secretários aí. Né? Os secretários aí. Deus é Deus. Com exceção, quero aqui parabenizar aos secretários. Zé Maria, competentíssimo, competente. Esse eu tiro o chapéu para o Zé Maria. Claudião, tiro o chapéu para o Claudião. Reinaldo Lopes nem se falar. Tiro o chapéu, tiro tudo para ele se precisar. Tiro tudo. Esse trabalha. Mas não vai longe também, viu? Reinaldo não chega até o final desse ano aqui, já sai. Já sai. O senhor também não vai longe também, o senhor já briga já também. Esse, o Naldo parece que é macumbeiro. Falou que não ia longe com o prefeito. Fala também do Chico aí. É, e não foi. Não vai longe, eu né, achei, Chico? Eu até achei que foi muito rápido. O Chico vai longe, até novembro. O Chico vai longe? Aí, agora. Olha, Chico, eu acho que não vai. Eu acho que não vai, porque vai chegar. Vai chegar na presidência da Câmara, eu já falei com você. Qual o outro secretário aí? E aí já vai brigar com ele. Jackson secretário é o cara que mais trabalha. O cara mais criticado na cidade se chama Jackson Ribeiro. Mas é um cara que trabalha com amor, viu? Vocês podem criticar o Jackson aí. Não é porque o Jackson é meu amigo, eu sou da casa dele, como picanha com ele, que nunca comia, hoje eu como picanha com ele. Mas é um cara competente, viu? É um cara competente, é o cara que resolve, o cara que vai pra cima. Não permite coisa errada. Quem? O prefeito manda todo mundo embora, aí não manda o Jackson. Esse não manda o Jackson não, porque o Jackson é um cara que trabalha. O cara que vai, se você passar um serviço para ele, ele vai mesmo. Eu tenho até dó do Jackson. O Jackson abandonou tudo o comércio dele aí. Nem precisava. Entendeu? Ele trabalha mesmo. Ele pudesse abrir mão do salário. Tem outros secretários aí? Quem que mais que é secretário? Acho que é esse, é lá. A secretária da Promoção Social também, a Maria, também tira o chapéu para a Maria. Essa é competente também, está desenvolvendo o trabalho lá. Acho que os que estão devendo aí é o secretário da Agricultura e Saúde e Educação. É, a Saúde tem três secretários, né? Hã? Não são três? A Maiara manda mais que a secretária atual. Aparente, ainda mais. Mas vamos lá, né, Reginaldo? Tamo junto aí. Presidente, agora fala. Você descobriu que tem três secretários de saúde? Hã? Agora que você descobriu? É agora que eu descobri, que eu abri meus olhos, eu estava vendado. É que o senhor sempre falou que eu estava sendo cabresteado. Agora é que eu abri meus olhos. Sempre tem, né, Chico? Você estava lá, senhor presidente. Eu estava precisando de um empurrãozinho. Foi um empurrãozão. Foi um empurrãozão para me abrir os olhos. Fala, vereador. Eu vou aproveitar, deixa. Na sessão, acho que foi a sessão passada ou retrasada, não me lembro direito. O Naldo falou que ia lá na prefeitura e ia entrar dentro do gabinete. Aí você não faz. Entra, Gilmar. Esse não faz. Não faz de jeito nenhum. Viu? Esse é. Ô, Renato, você me conhece. Eu não sou filho de pai assustado. Não tenho medo. Você sabe disso. Isso daí você não precisa nem falar. Se eu fosse o prefeito,
99% desse secretário mandava sumir da minha frente. 99,9%. Vários, é um competente, é um incompetente batendo pé no outro. Viu? A gente não dizia isso. A gente dizia que ia ter 5 secretários, já nós temos com 14, 15, 16. Onde vai parar isso? Enquanto isso, o Kicarp Rua não teve um real de aumento. Isso que vai ter agora, 2,5%, quase que 3%. Enquanto isso, tem 2 secretários na mesma função. Não dá, gente. Não dá, são essas coisas que... A administração do mar, ela não está ruim, mas com essas coisas acaba somando 1 + 1 = 2, 3, 4. As obras que são feitas, a gente sempre tem falado isso aí, não é todas as obras, mas tem lá no Matão, lá, a gente fica falando, para ir lá arrumar, não vão. Obra mal feita. Se fosse eu, o prefeito não pagava a obra, fazia fazer de novo. Que tem que fazer, dinheiro público não é dinheiro dele, é dinheiro da população. É através do imposto daquele coitadinho que arranca feijão, que compra 1 quilo de arroz, que compra 1 quilo de feijão. Então, dinheiro público não é para estar jogando de qualquer forma, ajudando amigo, não é assim. A administração pública é diferente de você tomar conta do seu dinheiro. Tem que ter mais responsabilidade. Então, é isso que eu sempre falo. E sobre prefeitura, estou lá, o senhor sempre encontra comigo lá. Agora, se eu entrar no gabinete, eu vou falar o que com o prefeito no gabinete? O que você quer que eu fale com ele? Mas o senhor que falou que ia lá. Eu falei, vou. A hora que eu achar alguma coisa de interessante para conversar... Eu não tenho muita coisa para falar com ele, viu? Não chega na porta, eu estou indo lá direto. Não vai. Eu vou lá. Aonde que eu não vá? Que eu tenha medo? Eu aprendi a ter medo só de Deus, de eu fazer as coisas erradas aqui, Deus cobrar de mim lá. Agora do ser humano... Você acha que ele vai, Pipo? Ser humano... Você acha que ele vai lá? O Naldo não vai. Não vai, não tem coragem. Eu fui na administração passada, lá junto com o Omar não nem vai, quis entrar. Não. Na administração estava o Luiz Fonseca. Fui lá, ele estava xingando, entrei lá dentro. Não tem. Com o Hugo já fui várias vezes. Por que o Omar é diferente? O que o Omar tem? Ué, se ele me desrespeitar, eu vou desrespeitar ele também. É assim que funciona. Se ele morder, eu vou morder também. Funciona assim, o respeito vai até onde vai o seu. Infelizmente, Gilmar, eu não sei o que aconteceu com o senhor. É que o senhor é um homem de Deus, né? E o senhor leva um tapa e fala, bata aqui. O senhor é um homem santo. Um homem que tem aí, olha, o Santíssimo do lado do senhor. Não quer dizer que eu posso até apanhar do Omar. O Omar é bem mais forte que eu, não é? Bem mais. O Omar pega o Gilmar e joga o Gilmar em cima do carro. Olha lá do céu. Pega e joga. Só que tem que tomar cuidado de colocar a mão, né? Às vezes não sabe o que o cara tem na cabeça. Então não é bem assim as coisas. Eu respeito todo mundo. Então eu peço pra Deus pra não passar o que o senhor passou. Se eu passar, se não aguentar na mão, vai no tijolo, vai na pedra, vai no pedaço de ferro, vai no pedaço de corda. Mas eu não vou sair de lá sem estar tudo arrebentado. Pode ter certeza, não tirarem um dreno de uma ambulância. É mais ou menos assim o pagode. Eu fazia 1 ano e meio que eu não subia aqui pra cima. Hoje eu subi lá no Jardim Domingues. Não, que não entrava ali no Jardim Burier lá do Maradinho. A partir depois que acabar essa manifestação dos caminhoneiros aí, que é pacífica, justa, seu favor. Eu convido o vereador Naldo, se quiser plantar umas rosas comigo nas ruas lá em cima lá. Já vou comprar as rosas e vou plantar. E vou pedir pro povo lá tomar conta pra nós lá, aguar. É, cultivar. No meio da rua plantar umas rosas lá. Vamos? Vamos. E colocar no Facebook. Vamos junto. Jardim Brasil, é. Vamos plantar umas rosas na rua lá, porque daí o pessoal cuida bem nos buracos lá pra mais lá. E o ambientalista aqui, o Thiago, plantar rosa não tem problema, né, Thiago? Rosa é baratinha. Eu já mandei fazer a faixa, vereador, até convido você. Não, vamos plantar rosa. A gente vai estender umas faixas na cidade, em rua que não tem guia, que não tem sarjeta, que não tem asfalto e paga IPTU.
Eu gosto de pescar também. Eu já montei umas duas varas lá em casa. Aí tem também no sítio, onde não tem iluminação pública na rua, eles estão pagando. Nós vamos colocar uma placa lá, aqui não tem poste de luz e eu pago. Essas coisas aí. Vai colocar, o sítio também, onde tiver uma casinha lá, ele vai colocar um poste lá na frente, daí ele vai lá pegar outra casinha e colocar um outro lá no outro lado. Que história, não? É, agora está sendo colocado lajota lá na capelinha, agora estão lajotando toda a capelinha lá, né? Vamos parabenizar. Parabenizar. Vamos lá, vamos fazer. Trabalho bonito. Onde o vereador Renato compra terreno, vai lajota agora, porque o Renato levou um desenvolvimento para a capelinha que, senhor amado céu. É onde o vereador Renato, aí já comprou o Lucas comprou um terreno lá. Quem outro que comprou lá? A Priscila, parece que comprou um também. É, o Jonathan comprou um terreno. Onde o Renatinho vende terreno aqui em Buri, chega o desenvolvimento. Tá assim o negócio. Tá assim. É verdade ou não é? É verdade. Porque você está revolucionando a capelinha lá, graças ao seu trabalho. Com certeza. As suas compras de terreno. Você está que nem o Renato Amer em Sorocaba, rapaz. Renato Amer em Sorocaba arrumou a cidade inteira onde tinha loteamento dele. Tá uma maravilha, continue assim. Tá que nem a época do Uno. Onde continue tem assim. Para os amigos. O asfalto saía onde tinha as propriedades. Para os amigos, a lei. Para os inimigos, rigores da lei. É assim. É, para os amigos tudo, para os amigos tudo. Para os inimigos, rigores da lei. Não tô falando mal, Bipo, só tô falando que, né? Não. Viu? Viu? O vereador Naldo falou que aqui tem terreno do Renatinho. Já foi. Não. Eu comprei um terreno ali na em frente ao Dobrowski. Tô até com medo agora, cara. Não vai nenhum. Uma pedra lá agora. Porque... Eu acho que não vai uma pedra, a não ser que o vereador aí seja salvador da pátria, o vereador Celso, que o vereador Celso comprou o terreno também lá, né? A não ser que o senhor comece o ano que vem, que ele é a cartilha, aí o senhor vai ter lá a pedra lá na rua do senhor lá, viu? Que é assim, para os amigos tudo, para os inimigos, rigores da lei. Quer concluir, Ronaldo? Que eu falei que você foi um ano e meio de cabresto lá, quer concluir? Vamos discutir comigo aqui. Hã? É. Não, então tá certo. Então tá certo, então. Então o senhor não mandava, então. Eu acho engraçado, senhor, querer falar alguma coisa agora, assim, que foi o mais puxa-saco do prefeito. Era mesmo isso. É. E qual que é a cara que o senhor tem perante as pessoas e ficar fazendo isso? Mas o senhor também não era puxa-saco dele? Eu, puxa-saco não, eu trabalhei. Não trabalhou? Trabalhei. Trabalhou na campanha? Meses. Se não é o senhor trabalhar na campanha pra ele, eu não tinha conseguido 200 votos a mais? Então não trabalhei, trabalhamos. É. Né? Trabalhamos, no plural. E outra coisa, quanto à secretaria, fiz aquilo que eu pude fazer dentro da minha limitação. Pronto. Tenho certeza que muito respeito eu tenho das pessoas que fiz aí na saúde. Mas que a saúde estava melhor na mão do senhor, eu tiro o chapéu pro senhor, viu? E não é, Rafael? É verdade, ela concordou. Viu, Gilmar? É, o Ronaldo é um vereador diferente do que o senhor pensa. Pode ter certeza disso. A gente está vendo o trabalho dele aí, não só na Câmara, como na Secretaria. Eu parabenizo ele por ser corajoso, não ser covarde. Quer falar, Fano? Vai, o Lula, você não falou aí, velho. Você não falou, tem que falar aí, ó. Encerrou? Declaro encerrados os trabalhos da presente sessão ordinária.